absurdo uma mulher no vestiário masculino. Mas será que todos os vestiários desse hospital são masculinos? Oi? Se importa se eu terminar de trocar de roupa aqui? Eu? Não. Pode trocar à vontade. Aliás, tem uma cabine que você pode usar. Ela deve estar... Sabe que eu acabei de lembrar que eu esqueci que eu tenho um atendimento agora. É urgente. Vida ou morte. Ai, Jesus Maria José. Eu quero, eu posso, eu consigo. Eu quero, eu posso, eu consigo. Eu quero, eu posso, eu consigo. O que é isso? Eu vim tomar banho. Ai, eu já tô saindo. Quem disse que é pra você sair? Eu sou casado. Eu sou casado, eu sou casado. Eu já ouvi da primeira vez. As outras duas foram pra mim mesmo. Eu acho um homem favorado tão sexy. Vamos um pouquinho. Não! Olha só. Quando um não quer, dois não brincam. Cara! Ah, minha Nossa Senhora de Perpétuo Socorro! Isso. O paciente não. Mas eu tô prontinha. Vem que dá tempo, vem, vem. Não, não, não. Você nunca ouviu falar naquele ditado, quando um não quer... O outro convence, vem. Me larga, doutor Vando. Quem lhe deu essa liberdade?